TV Universitária, construindo conhecimento. Olá, boa noite. Hoje é quarta-feira, dia 7 de dezembro de 2011. Atualização para professores de matemática. Você vai conhecer o curso que está sendo oferecido pela UFO. E no quadro de saúde de hoje, você vai saber mais sobre infertilidade, o que é mito e o que é verdade em torno deste assunto. Estas e outras informações a partir de agora no TVU Notícia, que já está no ar aqui pela TV Universitária. Foi inaugurada oficialmente ontem à tarde a Academia UFO Ativa do Campus Umuarama, uma iniciativa da Pró-Reitoria de Extensão, Cultura e Assuntos Estudantis em parceria com a Reitoria de Recursos Humanos e Diretoria de Qualidade de Vida e Saúde do Servidor. Desde quando começou a fazer exercícios frequentemente na academia, as dores que Ângela sentia por todo o corpo desapareceram. As pernas, principalmente, e a gente saindo de lá e vindo para a academia, não está doendo mais. Maurício é motorista da UFO. Ele está de férias e, mesmo assim, não faltou ao compromisso com a saúde. Se ficar de férias no sofá, as dores começam a chegar, então se movimenta. Eu ando 10 quilômetros, venho de bicicleta. O projeto Academia UFO Ativa comemora mais uma expansão. Depois de obter sucesso no Campo Santa Mônica, inaugura oficialmente um espaço no Umuarama. O principal objetivo é prestar um serviço multiprofissional de atenção à saúde. E a ideia é esta mesmo, é proporcionar aos nossos servidores, alunos, à comunidade universitária e também à comunidade do entorno a possibilidade de acesso à atividade física como instrumento de melhoria da qualidade de vida. Um profissional e dois estagiários à frente de um projeto que promove a qualidade de vida. É nosso objetivo que a comunidade do entorno do campus também venha participar, sempre naquela visão de quebrar os muros da universidade interagir fortemente com a sociedade. Vamos dar continuidade no crescimento, com desenvolvimento e sustentabilidade da universidade, sempre focado na melhor qualidade de vida da nossa gente, das pessoas que fazem a universidade. São modalidades como musculação, caminhada, corrida, alongamento e ginástica localizada. As inscrições são feitas no local e são gratuitas. Na inscrição a gente pede um exame que comprove que a pessoa está apta a fazer exercício físico. No caso do servidor da UFO, a gente também pede o periódico, que ele faz sempre na data de aniversário. E a pessoa vem, se identifica, traz documentação, a gente faz a inscrição na hora, faz uma anamnese pequena, avaliando a saúde. No dia seguinte, ela está fazendo atividade com a gente. Agora vamos falar sobre um encontro que irá discutir a vida afetiva e a sexualidade. O evento está sendo realizado pela Universidade Federal de Uberlândia. E para contar mais sobre este assunto, eu falo agora com Karen Almeida Rodrigues, que é a coordenadora da conferência. Seja bem-vinda, Karen, tudo bem? Tudo bem. Que evento é esse? O que vai ser discutido? Esse evento ele faz parte de um projeto, né, coordenado pelo setor de atendimento psicológico ao estudante, o Vida Afetiva do Estudante Universitário, Olhares e Escutas. Nós vamos discutir os preconceitos nossos de cada dia, a sexualidade em questão, voltado, né, para a sexualidade. Porque hoje em dia nós percebemos que com todas as mudanças sociais que temos, temos também novas formas de subjetivação, com formação de novas identidades, de novos direcionamentos dos desejos. Então, o desejo, ele tem uma legitimação? Tem formas de se legitimar o desejo? Ou ele caminha, né, no caminho do sujeito, dentro do que ele experiencia na sua história de vida, e muitas vezes ele não tem controle sobre onde isso vai dar? E como é que lidamos com o inusitado, o enigmático, o que surge de inesperado? É mais ou menos por aí. Certo. E voltado para quem? Quem pode participar? Estaremos recebendo os estudantes universitários, prioritariamente, mas é aberto aos professores, coordenadores de curso, a população, a comunidade em geral. Ele faz parte de um
plano do PNAES, né? Então prioriza os estudantes, mas estamos abertos à comunidade também. O que nós queremos é que eles possam, né, expressar, que quem está assistindo possa também expressar seus anseios, suas angústias, seus conflitos e dúvidas, né? E dali poderem pensar diferente um pouco, falar das suas experiências, dos seus preconceitos, ou então de como sofrem esses preconceitos, né? E não é um evento voltado para uma área específica, né? Qualquer pessoa pode participar. Sim, ele não é um evento acadêmico, né, com um fundo acadêmico, mas com a possibilidade de levar a pensar, levar a produzir conhecimentos, produzir uma nova forma de pensar sobre a experiência humana, a experiência de viver, de olhar o outro, de considerar o outro, né, de se espelhar às vezes no outro e não dar conta de uma diferença porque não se dá conta da própria diferença, né? Isso, um pouco assim. E qual a importância de se trazer essa discussão para o campus? Consideramos muito importante porque nós atendemos estudantes universitários e chega em nossa clínica muitos sofrimentos, bullying, assédios morais, né, dentro de sala de aula, às vezes na própria vida, ou às vezes de uma homofobia presente nas famílias. Inclusive nesta conferência, a palestrante, que é uma psicanalista, coordenadora do GPEC, do Café com Freud, que é a Iná, ela estará apresentando um vídeo cubano, Vídeos em Família, que fala sobre uma saga familiar e essa questão de como que é quando um filho, né, tem uma opção, uma identidade de gênero dentro do não esperado pela família. E trazendo aí, apontando com essa sua escolha, muitos outros buracos, muitas outras lacunas e faltas, né? Porque somos todos seres faltantes, seres desejantes, né? E que a família então se vê a ter que pensar como é que nós nos localizamos, né, amorosamente, em relação a cada um à sua própria sexualidade. É interessante, vai ter o vídeo e depois essa palestra com a Iná, que é uma pessoa muito experiente, que conduz com muita tranquilidade, né? Eu acho que vai ser bacana vocês poderem participar. Contamos com a participação de todos. Certo. Serão quantos dias? Quais as ações, né, que vão acontecer? Nós só teremos essa conferência. Só um, né, dia. O projeto, ele tem conferências ao longo do ano. Essa, uhum, é a segunda conferência, mas ele já está com 2 anos de duração, o projeto. Nós já apresentamos várias conferências. Uma oportunidade muito boa, né, para quem quiser. É muito participar. Bacana. Eu acho que a universidade, né, é um locus, né, de conhecimento, de poder pensar, de poder expressar, né, de levar cada um a redimensionar a própria vida e a sua relação com os outros, com a produção de saberes. Então, nós procuramos contribuir desta forma. Toda a equipe do CEAPS, com apoio da DIASE, da DIRES, da PROEX, né, a UFO tem trabalhado muito em prol da melhoria da qualidade de vida do estudante e daqueles com quem eles convivem. Muito obrigado pela sua presença. E agora a previsão do tempo. Amanhã, quinta-feira, segundo os meteorologistas, o sol aparece entre muitas nuvens e chove a qualquer hora do dia no oeste de Minas Gerais. Em todas as demais áreas do sudeste, o sol aparece com mais força. Porém, a nebulosidade aumenta com o tempo abafado e a previsão de pancadas de chuva a partir da tarde. Em Uberlândia, os termômetros devem marcar entre 20 e 30 graus. Confira a previsão para algumas cidades vizinhas. Em Canápolis, sol com muitas nuvens durante o dia e pode chover a qualquer hora. Mínima 22 graus e máxima de 33. Em Serra do Salitre, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. A temperatura deve ser entre 19 e 29 graus. Em Santa Juliana, a quinta-feira deve ser de sol entre muitas nuvens durante o dia e com períodos nublados. Mínima 20 e máxima de 30 graus. Em Ituiutaba, o sol deve ficar com muitas nuvens durante o dia. Há também períodos de nebulosidade e pode chover a qualquer hora. Mínima 23 graus e máxima de 33. E o TVU Notícias vai agora para um rápido intervalo. Daqui a pouco eu volto para falar sobre os mitos e verdades sobre a infertilidade e ainda as oportunidades do mercado de trabalho. Não saia daí.
surpresas? Que nada! O Serviço de Previsão do Tempo do Laboratório de Climatologia da Universidade Federal de Uberlândia é referência em Minas Gerais. Informe-se. Ligue 3239-4436. TV Universitária. Construindo conhecimento. UFO. Viva para todos! Estão abertas as inscrições para o curso de atualização voltado para os professores de matemática do ensino médio. As inscrições vão até janeiro. O curso de atualização para os professores de matemática tem duração de uma semana. Ao todo, serão oferecidas 100 vagas. Para mais informações, eu converso agora com o coordenador do programa, o professor Luiz Antônio. Professor, que curso é esse? Bom, é um curso de aperfeiçoamento para professores de matemática do ensino médio. É um curso que terá duração de uma semana, de 23 a 27 de janeiro, e será realizado aqui nas dependências da Universidade Federal de Uberlândia, no bloco 5O. Quem pode participar? Quem pode participar são professores de matemática, atuam na rede pública ou privada, e professores em geral que gostam de matemática. O curso será oferecido através de videoconferências, transmitidas pela Rede Nacional de Pesquisa, do INPA. E à tarde haverá a realização de uma oficina para resolução de problemas. E como que as pessoas fazem para se inscrever? Bom, as inscrições irão até dia 10 de janeiro, através do site www.famat.ufo.br. Existe algum custo, professor? Não, nos módulos anteriores, esse é o 11º módulo desse curso, nos módulos anteriores houve uma ajuda de custo para os participantes. E, além disso, todos os participantes receberão um exemplar de um livro de matemática da Sociedade Brasileira de Matemática, chamado Matemática do Ensino Médio, volume 1. É um curso importante, né, que acrescenta muito para o profissional, não é mesmo? Muito importante. Trata-se, na verdade, de uma atualização de conhecimentos e de técnicas de ensino e de aperfeiçoamento, de modo geral, de matemática, né? Obrigada, professor, pelas informações. Lembrando, então, que as inscrições vão até o dia 10 de janeiro. No quadro de saúde de hoje, nós vamos falar sobre infertilidade feminina. Para tirar dúvidas, eu converso agora com a médica especialista em reprodução humana, Valdely de Paula Pires. Seja muito bem-vinda, doutora. Para começar, o que que causa a infertilidade? O que que é a infertilidade? A infertilidade é quando o casal apresenta uma dificuldade em engravidar. Normalmente a gente define fertilidade depois de um ano de tentativa de gravidez sem usar nenhum método contraceptivo. Isso pode ser tanto do homem quanto da mulher. Qualquer um dos dois pode ter esse problema. Pode. A infertilidade pode ser 30% é causada pelo fator masculino, 30% pelo feminino e em 30% os dois têm problema. Certo. E quais são os tratamentos? O que as pessoas podem fazer hoje? Uma vez feito o diagnóstico, é importante determinar a causa dessa dificuldade para engravidar. Nós temos os tratamentos mais simples, que seria com estimulação da ovulação, medicamentos orais, tem a inseminação intrauterina e a fertilização in vitro, que é um procedimento mais assim, o top de tratamento, que seria para aqueles casais que não engravidam com métodos mais simples. Tá. Existem alguns fatores que influenciam, né, a pessoa ter esse problema? Olha, para o homem, infecções poderia levar a dificuldade para engravidar, o uso de cigarro, álcool, aquecimento da região do testículo, até o uso de computadores, notebook muito no colo, tem trabalhos relacionando a dificuldade na produção de espermatozoides. A mulher pode ter disfunções hormonais, ovário policístico, endometriose, falência ovariana prematura. Hoje a gente tem visto cada vez mais mulheres em fase avançada de idade buscando engravidar. A gente tem que lembrar que o nosso óvulo tem a nossa idade. Quanto mais os anos passam, mais difícil se torna de engravidar. Qual seria a idade, assim, para uma mulher? Ideal engravidar até os 35 anos, ideal, né? A gente vê muitas mulheres com mais de 40 deixando para engravidar tardiamente. Com isso, as chances vão diminuir.
E muito se fala na endometriose, né? O que, que é a endometriose? A endometriose é uma doença que até hoje a gente não sabe a causa, mas células da camada interna do útero são encontradas fora do útero. E promove um processo inflamatório, processos aderenciais e dificulta bem de engravidar. Mas existe tratamento? Sim, existe. Né? Uhum. No caso desses tratamentos que a senhora falou, qual é o mais indicado? Cada caso é um ou não? Vai depender do diagnóstico para ter o tratamento adequado. Doutora, e uma pessoa que tem esse problema, né, essa dificuldade para engravidar, a fertilização in vitro seria uma solução? A técnica de fertilização in vitro é a técnica mais sofisticada, é o que a gente deixa por último quando já passaram pelos tratamentos mais simples. Primeiro tenta os outros. Vai depender do diagnóstico, né? A chance do casal engravidar com uma técnica de reprodução assistida, o bebê de proveta, fertilização, em cada tentativa seria mais ou menos entre 30% a 40%, em cada tentativa. Mas é o tratamento mais sofisticado que a gente dispõe. Para um casal que está com 0%, melhora bem a chance. Doutora, e tem alguma dica para as mulheres que desejam engravidar, mesmo que não agora, né, no futuro? Qual seria a dica? Não deixar para engravidar muito tardiamente, porque o nosso óvulo tem a nossa idade e as chances de engravidar diminuem com a nossa idade. Tentou um ano, não conseguiu engravidar, se tem menos de 35 anos, deve procurar para fazer uma investigação. Se tiver mais que 35 anos, tentou 6 meses, não engravidou, tem que investigar. E o anticoncepcional, mito ou verdade que ele atrapalha? Não atrapalha. Não tem nenhum trabalho em reprodução que correlaciona que a pílula leve a dificuldade para engravidar. Quer dizer, se a pessoa toma o remédio, o dia que ela resolver parar, ela já está apta para engravidar. Se tiver que ter dificuldade para engravidar, vai ter independente do anticoncepcional. Certo. Muito obrigada, doutora, pela obrigada sua presença. Obrigada a você. E para você que está em busca de emprego, confira agora as oportunidades disponíveis aqui na cidade. Oportunidade de trabalho para técnico eletromecânico. É necessário ter experiência, carteira de habilitação AB e disponibilidade para viagens na região. Mais informações pelo telefone 3228-6868. Duas vagas também para auxiliar administrativo noturno. A empresa exige experiência na função administrativa e conhecimento de informática. Interessados, entrar em contato pelo telefone 3228-6868. 10 vagas para carpinteiro e 30 para pedreiro. Para as duas vagas, o salário é de R$ 1.000, mais benefícios. Interessados devem entrar em contato com o Cine de Uberlândia pelo telefone 3231-4433. Repetindo, 3231-4433. Empresa contrata engenheiro de segurança do trabalho. Deve ter experiência e disponibilidade para viajar. A remuneração é de R$ 4.500, mais alguns benefícios. Informações pelo telefone 3234-6400. E o TVU Notícias vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco eu volto para falar de música. É que a Orquestra Popular do Cerrado irá se apresentar hoje aqui na cidade. E você confere os bastidores do programa Palavra Cruzada da Rede Minas, que entrevistou o prefeito Odelmo Leão. A gente volta já. Universitária, construindo conhecimento. UFO, viva para todos! E hoje tem música aqui na cidade com a Orquestra Popular do Cerrado, que irá se apresentar durante a primeira edição do evento Mundo Minas. Eu conversei ontem com o diretor musical do grupo, que nos passou as informações. Confira! O evento acontece nesta quarta-feira no Center Convention aqui em Uberlândia. Para mais informações, eu converso agora com Goio Lima, que é diretor musical da orquestra. Goio, fala um pouco da orquestra para a gente.
A Orquestra Popular do Cerrado é um grupo estável de repertório que tem 3 anos já de atividades. É formado por alunos e professores aqui da UFO e de músicos da comunidade musical de Uberlândia, né? E nós temos por objetivo tocar a boa música instrumental brasileira, que está ausente da grande mídia e por esses motivos acaba, entre outros motivos, lógico, acaba ficando distante do público, né? Então a orquestra pretende divulgar o trabalho da boa música instrumental. E nessa nossa primeira versão do projeto, que a gente chamou Mundo Minas, nós pretendemos tocar a música mineira, que é uma música consagrada mundialmente, né, internacionalizada já. E tem os convidados, né, mais que especiais. Exatamente. E aí, para brilhantar mais o nosso projeto, nós convidamos os maestros, compositores e instrumentistas Toninho Horta e Wagner Tiso, que tiveram uma ligação muito forte do movimento Clube da Esquina quando a música mineira se lançou para o mundo, né? Então são dois músicos extraordinários com os quais eu e o Budi Garcia, que é o co-diretor musical da orquestra, guitarrista, já temos uma relação assim de... O Budi tem diversas participações com o Toninho Horta. Quando tocávamos juntos na época da graduação da Unicamp, em 1991, tocamos ao lado do Wagner Tiso. Então está sendo assim um enorme prazer receber esses dois mestres da música mineira que vêm a brilhantar o trabalho da Orquestra Popular do Cerrado. E esse evento é aberto a toda a comunidade? Exatamente, é um evento em que o ingresso será trocado por 1 quilo de alimento não perecível. A troca pode ser feita lá na hora mesmo e toda a comunidade de Uberlândia está sendo convidada e espero que prestigiem a nossa apresentação. Primeira vez, né? Primeira vez com esses convidados. A orquestra já tem várias atuações em Uberlândia, já tocamos em Araguari também. Então, é muito importante que as pessoas de Uberlândia conheçam o trabalho da orquestra, prestigiem a orquestra, porque é uma coisa rara, né? São 25 músicos atuando juntos, né? Vários instrumentos, flautas, clarinetes, trombones, né? Trompetes, há muita percussão. Então, eu acho muito importante que as pessoas conheçam e prestigiem, até porque nós estamos tocando a música mineira, não é isso? Certo, muito obrigada. Bom, tá aí a dica para você que gosta de música boa. Começam a ser feitas na semana que vem as inscrições para o curso técnico de meio ambiente, desenvolvido pela Escola Técnica de Saúde e pela Secretaria Estadual de Educação. Para mais detalhes, eu converso agora com o professor Paulo Sérgio da Silva, que é coordenador do curso. Tudo bem, professor? Seja Tudo. Bem-vindo. Obrigado. Que curso é esse? Bom, primeiro é importante ressaltar, Maria Clara, que esse é um curso de educação inclusiva, um projeto de educação inclusiva desenvolvido numa parceria entre a Universidade Federal de Uberlândia, através da Escola Técnica de Saúde, com a Secretaria Estadual de Educação, oferecido na Escola Estadual de Uberlândia. E para quem é esse curso? Esse curso, ele é educação inclusiva porque ele oportuniza as pessoas que não concluíram o ensino médio realizar terminar o ensino médio e ainda ter um curso técnico, né, em meio ambiente. Hoje esses cursos técnicos fazem muito sucesso, né? Assim, as pessoas querem se profissionalizar, às vezes não tem condição de fazer uma faculdade ou já passaram, acham que não dá mais tempo de fazer e vão para esses cursos, não é mesmo? Esse curso especificamente, nessa modalidade EJA, PROEJA, ele é os cursos técnicos são uma tendência do governo federal, né, do MEC, em incentivar cada vez mais a realização desses cursos para atender, né, uma demanda muito grande que existe no mercado, que são a deficiência dos técnicos. Né? E quem tiver interessado, como que deve fazer? Tem um processo seletivo, limite de vagas, São ofertadas 40 vagas, nós estamos na segunda turma. Começou esse ano, estamos formando o processo para o ano que vem. Quem pode participar? Aqueles que ainda não concluíram o ensino médio, que tem mais de 18 anos, então ele se matricula, né, na modalidade de ensino de jovens e adultos, na EJA. É o profissionalizante e o ensino regular junto. E o PROEJA, ele sai desse número de inscritos. Há uma diferenciação no processo seletivo. Então, nós primeiramente recebemos todas as inscrições daqueles que se matriculam no ensino de jovens e adultos.
Nós fazemos um esclarecimento sobre o curso e daí que sai uma turma, porque nem todos querem fazer mais um ano, porque esse curso tem a duração de 3 anos. 2 anos da formação do primeiro, segundo e terceiro, mais 1 ano que é o técnico. Então, após 3 anos, ele tem a conclusão do ensino médio e um certificado de técnico em meio ambiente, credenciado junto ao CREA. E qual a área de atuação depois que a pessoa conclui esse curso? O curso técnico em meio ambiente, ele possibilitará ao profissional ele trabalhar nas assessorias de projetos ambientais, na redação, no auxílio, né, das redações dos termos técnicos e de pareceres ambientais, né, e para trabalhar também junto a empresas e órgãos relacionados ao meio ambiente. Uma oportunidade muito boa, né, para quem quer voltar a estudar. Muito boa, muito boa. E as inscrições são feitas pela internet? Como é que é? As inscrições do dia 13 ao dia 22, na Secretaria da Escola Estadual de Uberlândia, das 8 às 18 horas. Certo, está dado o recado então. Muito obrigado, professor. Eu que agradeço. O prefeito de Uberlândia, Odelmo Leão, participou ontem da gravação do programa Palavra Cruzada. A equipe da Rede Minas de Belo Horizonte esteve aqui na TV Universitária para debater várias áreas da administração municipal. Um batalhão de profissionais envolvido na gravação de um programa. Assim foi a noite de ontem aqui na TV Universitária. O prédio onde funciona a comunicação da Universidade Federal de Uberlândia foi o palco de um importante debate, como tema a cidade de Uberlândia e como convidado o prefeito Odelmo Leão Carneiro e os jornalistas Wallace Torres do Jornal Correio e Kelson Venâncio da TV Universitária. O programa, né, como Palavra Cruzada, ele mostra assim, a dimensão da cidade como um todo, não só para quem vive na cidade, mas para quem é da região e principalmente quem é de outras regiões do estado, né? Como nós temos uma abrangência aqui que vai de ponta a ponta de Minas, então um pouco das pessoas de Juiz de Fora, da região centro-oeste, está conhecendo Uberlândia e vice-versa. E isso favorece não só o eleitor, mas principalmente a população. Uberlândia ocupa o primeiro lugar no ranking de desenvolvimento social e econômico do estado de Minas Gerais e a 51ª posição entre os 5.564 municípios brasileiros. Os dados são do Índice Firjan de Desenvolvimento Municipal, que foram divulgados recentemente e apontam que a cidade apresenta índice de desenvolvimento considerado alto. Em 2010, considerando os dados de 2007, Uberlândia ocupava a 5ª colocação no estado e a posição de número 135 no país. O PIB de Uberlândia é o 27º maior do Brasil, destacando-se na área de prestação de serviços. De acordo com o IBGE, o município possui 14 bilhões e 200 milhões de reais no seu produto interno bruto. A apresentadora Maria Amélia conduziu o debate e, juntamente com os jornalistas convidados, questionou o prefeito em várias áreas da administração pública. A Palavra Cruzada completou 6 anos em novembro, no finalzinho de novembro, no dia 24, e a gente decidiu fazer uma comemoração. E para isso, a gente elaborou uma série que se chama Cidades. E o critério de seleção foi o produto interno bruto. Então a gente tem respectivamente Belo Horizonte, Betim, Contagem e Uberlândia ocupando o 4º lugar. O Palavra Cruzada é um programa de entrevistas que apresenta a cada semana um tema diferente, numa perspectiva aprofundada e didática sobre o assunto selecionado. O programa tem como diferencial a presença de uma personalidade para falar sobre o tema escolhido e outros convidados, jornalistas e especialistas, que fazem as perguntas ao convidado-chave. Odelmo Leão falou durante 1 hora sobre os pontos positivos dos 7 anos da administração dele e também debateu os pontos que ainda precisam ser melhorados aqui em Uberlândia. Nós temos que analisar como comporta o orçamento 2012. Todos nós sabemos que os municípios vivem do fundo de participação, principalmente os pequenos municípios, e nós que somos municípios industrializados, temos oportunidade da arrecadação de ICMS. Essa já tem algum comprometimento. Mesmo por isto, nós temos que estar atentos. Mas vamos continuar trabalhando e sempre acreditando que Uberlândia sempre vai se saber superar as dificuldades, não de Uberlândia, mas de Minas, mas do país que passa nesse momento.
E hoje, excepcionalmente, a TV Universitária não irá transmitir o programa TVU Debate. E o programa da Câmara Municipal será exibido um pouco mais tarde. O motivo da mudança é que das 10 às 11 da noite vai estar no ar o programa Palavra Cruzada, com a presença do prefeito de Uberlândia, Odelmo Leão. E o TVU Notícias fica por aqui, mas volta amanhã às 18h30. Muito obrigado pela sua audiência e até amanhã.